A TV Atalaia e a Universidade Tiradentes promoveram um importante debate sobre o cenário econômico mundial e as estratégias para a retomada do crescimento pós-pandemia. A roda de conversa discutiu a nova globalização e os efeitos em nosso país. Entre os palestrantes, o presidente do novo Banco de Desenvolvimento. A nova globalização e os desafios do Brasil no cenário atual foi o tema principal da palestra, que através de apresentações e panoramas da realidade, motivou a comunidade sergipana a entender o contexto em que estamos vivendo, além do que precisa ser feito para contribuir para o desenvolvimento do país. A lição dos últimos 70 anos mostra que os países que mais conseguiram multiplicar sua renda per capita, que se tornaram mais influentes, mais prósperos no mundo, foram aqueles que tiveram uma estratégia para lidar com a globalização, por meio do comércio exterior, da pujança das suas exportações, da política de atração de investimentos estrangeiros, da utilização desses recursos para o aumento da produtividade e da agregação de valor à sua economia. Hoje todos nós temos no nosso celular, né, mobile first, né, como se diz, o GovBR. O GovBR ele centralizou 4 mil serviços públicos e hoje esses 4 mil serviços são disponibilizados a 130 milhões de brasileiros que têm, né, um único portal, né, de governo. Então, quando a gente fala de gestão, né, de otimização de serviços de recursos públicos, o digital ele tem um papel fundamental para isso. Durante o encontro, estudantes, personalidades e especialistas na área participaram da discussão para que pudessem opinar sobre possíveis contribuições que podem ser trazidas para o avanço de toda a sociedade. A gente está observando aqui que as mudanças que a gente vai ter oportunidade de ver da China passando à frente dos Estados Unidos, né? O crescimento da Índia, que para mim foi um negócio que eu não sabia, como ele crescendo em PIB maior, mais vezes até do que a própria China. Então é muita coisa relevante e importante. A falta de água no mundo inteiro, o agronegócio. É uma série de oportunidades que você pode tirar de uma palestra dessa. Já para esse economista, era o momento de entender alguns segmentos. A exemplo do mundo agropecuário, que tem crescido nos últimos tempos. Na verdade, isso dá certo já no mundo todo, né? É o mundo ocidental todo já faz isso, que é um estado menor, justamente para que você tenha uma velocidade, uma produtividade, né? Uma diminuição da burocracia e que constitua um ambiente melhor para o mundo dos negócios. A palestra aconteceu na Universidade Tiradentes, por entender que se trata de um espaço de fomento e estímulo da educação em Sergipe. Eu acho que esse é o papel da universidade, acima de tudo, trazer debates, discussões, né, para a gente trazer para a nossa comunidade acadêmica e assim estimular o desenvolvimento dessas competências, melhorar o aprendizado. Então assim, foi uma discussão muito rica, muito pertinente, né, e eu acho que esse é o papel da universidade, acima de tudo, para a gente trazer esses debates e, enfim, e mostrar uma outra visão de mundo. O empresário Augusto Franco Neto falou desse engajamento com o público e da preparação da emissora, que está sempre antenada com a atualidade. A gente se preocupa com o conhecimento geral. Então, a pessoa às vezes está aqui dentro do mercado sergipano e não tem uma noção do que está acontecendo no mundo, que reflete diretamente na nossa economia, né? Aqui no Sergipe, a gente não é fora do mundo. Então, entrou-se esse especialista aí junto com a UNIT para falar sobre a globalização, o que é que está acontecendo no mundo, já que ele mora em Xangai. Participa de um banco dos BRICS, que está envolvido com vários projetos de infraestrutura pelo mundo. E ele trouxe a realidade do mundo para o Brasil e como é que o Brasil pode se incluir na nova economia mundial. Eu acho que foi importantíssimo, os alunos gostaram e alguns empresários que eu conversei aqui gostaram muito da palestra. Eu acho que foi muito construtivo para o Estado.